Quer aceitar cartões para vender mais sem ficar se preocupando com pegadinhas? Na Samap, você conta com as menores taxas do mercado e cabe no seu bolso. 1% de taxa, eu disse 1%. A Samap Top é tão pequena que cabe na palma da sua mão. E sabe do melhor? E não temos aluguel. Tá esperando o quê? Corra, garanta a sua. Agora mesmo a pronta entrega.